Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, pessoal, hoje eu vim aqui gravar um pouquinho do meu dia para vocês. Como vocês viram aí no título do vídeo, eu vou tentar fazer um pãozinho. Essa receita desse pãozinho, gente, foi uma inscrita que me passou. Eu já fiz ele uma vez, só que não deu certo, gente, porque eu coloquei muita farinha. Mas o gosto ficou maravilhoso, gente. Então eu sei que vai dar certo. O único problema foi que eu coloquei muita farinha, né? E agora com esse negócio de vírus, a gente tem que ficar em casa, né? Então vamos fazer as coisas em casa, vamos limpar a casa, vamos fazer pãozinho. E encomenda, gente, infelizmente, né? Eu não vou ter encomenda. É porque as pessoas estão cancelando as festas, elas estão cancelando todas essas coisas, né? Então, encomenda, eu tô terminando duas ali, mas tá mais tranquilo, né? Dá pra eu ficar mais aqui em casa. Então, gente, eu vou fazer essa receita aqui com vocês hoje, tá bom? Falando sobre esse vírus aí, gente, e o aniversário do João Miguel, né? Como vocês sabem, eu vou ou não vou comemorar o aniversário dele no dia 3 de maio. Mas com esse problema, gente, eu não sei mais se vai ser no dia 3 de maio, tá? Eu não vou cancelar o aniversário dele, mas pode ser que eu tenha que adiar e eu vou adiar sem problema nenhum, gente. Porque eu vou fazer isso pensando na nossa saúde, na saúde de todas as pessoas, até porque não viriam pessoas no aniversário, né, gente? Então, não tem problema nenhum adiar. Eu peço a Deus que isso melhore. Que melhore rápido, né? Porque aqui, graças a Deus, a gente tá tendo a oportunidade de tomar as atitudes rápido, né? De ficar em casa antes de que isso se alastre mais ainda. Mas algumas pessoas, infelizmente, não podem ou não querem, fazer isso, né, gente? Então, se eu tiver que fazer o aniversário dele em agosto, setembro, outubro, dezembro, janeiro, não tem problema, gente. Eu vou fazer o aniversário dele de 3 anos, só não sei quando, né? Não tenho certeza de quando. Os preparativos, gente, eu não vou parar com os preparativos do aniversário dele. Vou continuar, até porque as coisinhas que eu faço pode ficar guardado por anos ali, não tem problema, né? Então, aqui no canal vai continuar tendo vídeo de preparativos, ainda mais agora que eu vou ter tempo de fazer, porque eu não vou ter encomenda. Então, vai continuar, gente. Eu tô juntando um dinheirinho para comprar mais coisas para o aniversário dele. Então, vai depender de como vai estar o caso, né, aqui na minha cidade. Por enquanto, aqui na minha cidade, gente, não tem nenhum caso confirmado. Tem alguns casos suspeitos, mas nenhum confirmado. Então, aqui, não tem, né? As pessoas continuam fazendo as coisas mais normais, embora a cidade, as coisas estejam bem mais vazias. As pessoas ainda vão fazer as coisas, né? Também acho que não sei como é que tá a situação de álcool em gel, essas coisas, não sei, gente. Mas aqui ainda não tem um caso confirmado. Então, se der, né, eu vou ir sim comprar as coisas, porque o dinheiro, se ficar com a gente gasta com outra coisa e acaba não comprando o que precisa, né? Então, quando eu juntar esse dinheirinho, se der, né, não sei, eu vou na cidade, então vai ter vídeo de comprinhas, mas tudo, gente, depende de Deus, né, e não de mim. Então, eu vou fazer o que dá. Vou continuar assim com os preparativos. Não sei agora se vai ter realmente o aniversário de João Miguel em maio. Não sei como vai estar as coisas até lá, mas se não tiver, sem problema nenhum, eu adio. Até lá, eu vou fazendo muito mais coisas e gravando muito mais para vocês, né? Eu só espero, gente, que isso passe logo, que poucas pessoas sejam afetadas por isso, né? Eu sei que. Ó, gente, eu sempre prefiro ser a pessoa que pensa que tá tudo bem, que não deve ser nada. Só que no fundo eu sei que isso é grave, que a gente tem que tomar cuidado, que pode se agravar. E o mínimo que a gente pode fazer é ficar em casa, né, gente? Isso não é pedir muito. Quando a gente trabalha fora, o que que a gente mais quer? Ficar em casa, não é? Então vamos ficar em casa. Não vamos para esses lugares que é shopping, festa, essas coisas, porque não é o momento, né, gente? Não é o momento. Se a gente quer ficar vivo, saudável, vamos ficar em casa. Infelizmente, o Elton tem que trabalhar, né? Então eu oro a Deus pela vida dele, para que Deus proteja ele. Infelizmente, também é em um lugar que ele pode pegar, né? Mas Deus sabe de todas as coisas, né, gente? Se Deus quiser, isso tudo vai passar. Quando teve aquele surto de dengue, eu tive dengue, gente, foi horrível, horrível. Horrível a dengue, muitas pessoas aqui tiveram. Então, gente,
o que eu posso fazer é continuar a minha vida aqui em casa, né? Fazer as coisas que eu faço em casa, cuidar da minha casa, gravar vídeo para vocês, que graças a Deus eu não preciso sair de casa para gravar para vocês. A minha vida vai continuar igual, só que preocupada, gente, bem preocupada. Vamos fazer o que a gente pode, né? Cuidar dos nossos filhos, cuidar da higiene, sempre passar álcool, embora eu não tenha álcool, tu ainda não encontrou para trazer para mim, mas vamos fazer o que é possível, né? Quando ele chega do serviço, eu já peço para ele deixar a roupa ali fora e tomar banho para tirar, né, se tiver alguma coisa. Mas, gente, só Deus mesmo que pode proteger a gente e com a nossa ajuda, né? Claro, porque Deus, ele faz o impossível, né? O possível a gente pode fazer. Mas é isso, gente, já falei demais, né? Vamos seguir aí o meu dia, espero distrair um pouquinho vocês nessa coisa tão difícil que tá acontecendo. E bora lá, gente. Agora eu vou dar uma organizada na casa e depois a gente vai começar a fazer o pão, tá? Gente, tava aqui colocando roupa para lavar e olha só. Nasceu dois pintinhos! Que fofura, bebê! É? Ela teve pintinhos. Você amou os pintinhos? Olha que fofura, um amarelinho e um pretinho. Dois pintinhos, vida. Oi? Quantos pintinhos que tem? Quantos pintinhos que tem? Dois? Olha o tanto de galinha agora. Chama as galinhas. Mãe vai jogar comidinha para elas. Ó. Cadê os pintinhos para vir comer? Vem, pintinho. Pega aqui. Lindo, né, gente? Olha só. Oi. Acabou. Prontinho, gente. Já dei uma organista. Cadê o João? Ah, tá ali. Não pode mexer com o pintinho. Já deu uma organizada na casa, gente. Vou colocar a roupa aqui para lavar e separar os ingredientes do pão pra gente fazer, gente. Tô bem ansiosa. E também já vale de dica, né, gente? Porque com esse negócio do corona, não é bom ficar saindo de casa. Então vamos fazer nossos próprios pão, que vai ficar muito mais gostoso também, né? Do que se tiver que encontrar. Mas é isso, agora eu vou separar aqui os ingredientes e volto mostrar para vocês o que que a gente vai precisar, tá? Ó, gente, os ingredientes são dois pacotinhos desse de 10 gramas de fermento biológico, dois ovos, 14 colheres de açúcar, uma colher de sal, a farinha. A farinha, gente, eu vou ver certinho quanto eu vou usar dessa daqui, tá? Aí no final eu falo para vocês. Só que quanto menos farinha, melhor, né? E vou usar essa coisa de vidro aqui pra mexer, né? Porque é o maior que eu tenho, gente. E aí também, gente, dois copos de leite, tá? Morno, como se fosse pra mamadeira, ela falou, tá bom? Então, dois copos de leite morninho. Ó, gente, eu vou colocar aqui, ó, o leite, tá? Vamos começar a fazer. O leite tá bem morninho. Não tá quente, tá, gente? Tá morno. Coloquei aqui o leite. Agora vou colocar o ovo. Vou colocar o açúcar e vou colocar o sal. Agora, ó, eu vou mexer isso daqui. Vamos misturar. O fermento, gente, eu sempre fico em dúvida em que hora colocar, tá? Eu vou colocar um pouquinho de farinha, aí eu coloco o fermento, tá? E a farinha eu vou colocando aos poucos, porque da última vez que eu fiz, eu coloquei muita farinha, tá? Então, vou colocar aos poucos. Na verdade, ó, eu vou colocar a farinha aqui nesse potinho aqui, um pouquinho de farinha. E já vou colocar o fermento aqui, porque algumas pessoas me falaram que o fermento é bom misturar com a farinha, mas eu não sei, gente. Espero que dê certo.
e que esse pão fique delicioso. Então, coloquei a farinha aqui. E agora eu vou colocando a farinha aqui, gente. Da outra vez eu coloquei 1 quilo de uma vez e foi por isso que não deu certo, porque ficou muito seco, tá? Então, ó, vamos ver. Agora, gente, o segredo é o quê? É ir mexendo até começar a desgrudar da mão, gente. Eu acho que o bom é não desgrudar assim completamente da mão, sabe? É ele ficar mais ou menos desgrudando, mas vamos mexendo, colocando mais farinha, até a gente ver que deu o ponto, tá? Gente, ó, que linda que ficou, gente, dessa vez sim. A outra vez, gente, ela já ficou muito ressecada. Tá vendo que ela ainda tá colando um pouco, gente? Sim, ela tá colando, mas não tá colando assim na minha mão, ó. Então, eu acho que tá bom, porque eu sempre coloco muita farinha e daí depois fica ruim, gente. Fica pesado todos os meus pães, sabe? Eu fico colocando farinha até parar de grudar na mão completamente. Aí ele fica muito pesado. Eu acho que assim é o exato, tá ótimo. E agora, gente, eu vou colocar aqui na travessa, vou cobrir com plástico filme. Ah, não, acho que eu não tenho plástico filme. Não tem, gente, mas eu vou cobrir com um pano de prato sequinho e vou colocar ali fora no sol, gente. Vou deixar lá por 1 hora. Eu nunca deixo ele descansar o tempo necessário, gente, mas hoje eu vou deixar, tá? Então, ó, coloquei aqui. Vou colocar o paninho aqui por cima e vamos aguardar 1 hora. Ó, gente, esse foi o tantinho de farinha que sobrou, ó. Bem pouquinho, não sei dizer quanto, mas bem pouquinho farinha. Gente, será que foi por isso que eu não consegui fazer da outra vez? Não sei, mas vamos ver como que vai ficar dessa vez. Agora, gente, já são 11 horas e daqui a pouco, gente, eu vou descongelar para vocês verem, tá? A minha marmitinha, gente, deu muito certo. Muitas pessoas falaram para mim gravar, né? Quando eu for descongelar, como vai ficar? E, gente, eu já descongelei, já comi, só tem mais 4. E, gente, maravilhosa, perfeita, como se fosse nova. Vou descongelar depois ali para vocês. E é isso aí, gente. Já vale também pra gente que vai ter que ficar em casa agora, fazer uma comidinha pra deixar de reserva na geladeira, né? Também. Ai, cansei de sovar aquela massa, gente. Sovem bem até desgrudar na mão, não coloquem muita farinha. Fé em Deus que dessa vez, pela primeira vez na vida, meu pão vai ficar perfeito. Graças à inscrita, né, gente? O nome dela é Paloma Correio. Um beijo, Paloma, se der certo, você é o amor da minha vida, tô muito feliz, gente. E espero que esse vídeo, gente, distraia um pouco vocês, né, nessa situação. A gente não pode fingir que nada tá acontecendo, a gente tem que estar consciente de que tá acontecendo algo, mas a gente também não pode se desesperar, ficar louco, a gente precisa se distrair pra passar logo isso. Se Deus quiser, vai passar, como tudo na vida passa. Então é isso, gente, daqui a pouco, umas meio-dia, agora 11 horas, meio-dia, eu vou descongelar pra vocês, tá? Eu já tirei ela lá do congelador, às vezes eu não lembro de tirar, mas eu já tirei e deixei ela ali fora um pouco, que aí ela vai quebrando um pouco o gelo. E a melhor forma que eu vi, gente, pra descongelar aquela ali que é de alumínio, é no forno, gente. Então eu coloco ela no forno, ligo o forno e deixo descongelando, não sei por quanto tempo, eu acho que uns 20, não, não sei, gente, por quanto tempo. Eu deixo lá no forno e ela descongela e fica perfeito. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Gente do céu, eu esqueci aqui, né? Deixei aqui no murinho, tá quase dando 1 hora. E olha isso. Olha isso, gente. Já tá quase assando aqui, gente. Eu acho que eu vou tirar do sol. Eu acho que eu não poderia deixar tanto no sol. Que até ressecou, né? Eu acho que não podia ressecar. Ai, gente, será que vai dar certo? Eu não podia ressecar assim. Tá quase assado, ó. Vamos ver se vai dar certo, gente. Agora eu vou fazer as bolinhas do pão, né?
Eu já dei almoço pro João Miguel e o meu ainda tá descongelando ali. Eu vou fazer as bolinhas. Gente, já coloquei aqui na forma a primeira remessa, ó, e agora eu vou passar um pouquinho de gema aqui em cima do pão. Pra quê, gente? Como esse pão já vi que tá dando super certo, vamos deixar ele bonitinho, né? Eu acho que vai ser o primeiro pão da minha vida, gente, que vai ficar perfeito, hein? Graças a Paloma. Vocês sabem que a minha saga aqui de pão é de muitos anos. Dessa vez eu acho que vai. Então, eu vou passar a gema aqui, vou colocar lá pra assar. Vou almoçar, né, gente? Que a minha marmita já tá ali descongelada e eu não sei o que eu faço primeiro. Gente, ó, pra fazer uma bolinha perfeita, ó, vocês peguem a massa, põe numa superfície e faz assim, ó. Como se fosse uma concha com a mão, tá? E vai enrolando. Ó, tá vendo minha mão, ó? Olha só como fica bonitinho. Esse é o segredo, tá? Gente, olha só minha marmitinha, né? Fica assim, infelizmente o gosto não dá pra mostrar pra vocês, gente. Mas eu posso garantir que fica deliciosa, bem molhadinha, ó. O macarrão não tá seco, tá gostoso. E eu como só isso aqui, né, gente? Ó, sobra um pouquinho aqui ainda, né? Mas eu dei, tinha uma outra marmitinha feita pro João Miguel, então ele comeu a outra, né? Se eu não aguentar aquela dali, eu guardo, não sei. Mas é isso, gente, agora eu vou comer. Eu já enrolei aqui, ó, as outras bolinhas, as outras estão assando. E agora, bora comer, né? São 12:16. Acabei de almoçar aqui, muito bom. E eu tava vendo no Instagram da Joyce, eu não sei se vocês seguem, né? O YouTube dela era aquela menina, o nome dela é Joyce. E ela postou uma foto falando que lá em Maringá, tá, o prefeito falou que é pra fechar tudo, gente. Todas as lojas, tudo. Só vai ficar aberto posto de gasolina, supermercado. Então, gente, assim. Mas isso vai ser ruim pros comerciantes, né? Infelizmente, os comerciantes vão sair muito prejudicados disso. Mas, por outro lado, gente, é a única solução das pessoas ficarem dentro de casa. Porque tem gente que não tá levando a sério. Tem pessoas que saem, não quer nem saber. Vai passear pra comer, vai passear pro shopping. Então, infelizmente, a única solução é fechar tudo, gente. É, como eu disse, os comerciantes vão sofrer com isso, né? Vai ser horrível. Mas eu não sei o que, que é pior, né, gente? Então, eu acho que isso é algo necessário para passar logo isso, porque aqui no Brasil, como eu disse, né, não tem capacidade de ficar igual a China, ou não tem como, gente, senão vai morrer todo mundo. E, às vezes parece que isso tá sendo, nossa, meu Deus, é uma coisa muito grave, tá fechando tudo, isso nunca aconteceu. Gente, isso é uma coisa grave. Mas, graças a Deus, aqui no Brasil ainda não é algo tão grande como nos outros lugares. Então, se a gente fizer isso agora, no começo, vai passar logo. Se esses lugares fecharem, as pessoas puderem ficar mais em casa, isso vai passar logo, gente. São medidas que precisam ser feitas. Não que no Brasil já esteja um caos total como nos outros países, mas para não ficar, é bom que isso aconteça, que as coisas fechem, que as pessoas não saiam, porque senão não vai ter jeito, gente. Tem que pôr limite nas pessoas, gente, porque muitas pessoas não estão levando a sério, infelizmente, acha que é só uma gripe. Para mim ou para outras pessoas mais jovens que não tenham outros problemas de saúde, pode parecer só uma gripe ou até menos que uma gripe. Mas para as pessoas idosas, para as pessoas que têm já uma doença respiratória, pode ser fatal. Então, a gente tem que pensar nas outras pessoas, vamos ficar em casa. Eu sei que todo mundo está avisando, gente, mas é preciso avisar, é preciso deixar as pessoas muito preocupadas para que isso não vire uma coisa pior, né? Eu tô aqui em casa, gente, fico bastante preocupado, como eu disse pra vocês, com o Wellington, com todo mundo. Mas,
Só Deus, né, gente? Não vamos ficar pensando muito nisso. Eu só quero falar, sempre lembrar vocês que a gente tem que pensar no próximo, pensar nas pessoas, né? E orar a Deus para que tudo isso passe, aceitar tudo isso que o governo pode fazer para tentar conter, né? Como fechar as coisas, não mandar a gente não sair de casa. Aceitar isso porque eles estão fazendo também o que pode, né? Mas é isso, gente. A hora que o pãozinho estiver pronto, eu volto a mostrar para vocês, tá? Gente, primeira fornada ficou pronta. Se deu certo, eu acho que deu, gente. Tá bem fofinho. Eu não sei porquê, gente. A casquinha, assim, sempre fica durinha, sabe? Eu não sei porquê. Mas deu muito certo, gente. Eu não vou comer agora, porque eu acabei... Pera aí, meu amor. Pera aí. Porque eu acabei de comer. Mas eu vou cortar um aqui agora e dar pro João Miguel, que ele tá pedindo. Esqueci de passar ovo nessa. E vamos ver, gente. Eu não gosto dele muito douradinho, assim, mas eu esqueci ele um pouquinho mais no forno. Mas, vou cortar aqui agora pra gente ver como que ficou. Se ficou delicioso ou não, né? Ó, gente, peguei esse daqui que eu não... Passei o ovo. Gente, parece que deu super certo. Dá um sorriso lá, vida. Ah! Que alegria. Vamos ver. Vamos cortar o pão. Vamos cortar o pão. Vamos ver como Mãe, é. Oi. Verdade? Pão, meu amor. Gente, ó, perfeito. É? Perfeito. Fofinho. Assadinho. Amei. Vamos esperar esfriar pra você comer, tá, vida? Hã? Eu vi uma dica na internet, gente, pra colocar um potinho de água. Um potinho de água ou uma forma com um pouquinho de água nos primeiros 20 minutos de assamento do pão. Porque aí fala que o ambiente fica úmido no momento que ele tá crescendo. E aí não junta essa casquinha logo no começo. Ele junta a casquinha depois. Então eu coloquei ali, vamos ver se vai ficar diferente desse, né? Mas é isso, gente. A hora que tiver pronta a segunda fornada, eu volto a mostrar pra vocês, tá bom? Gente, tô aqui, ó, varri o chão agora, vou passar um paninho. E eu queria mostrar pra vocês esse desinfetante aqui, gente do céu. Que desinfetante perfumado, ó. Desinfetante perfumado Minuano Lavanda. Gente, isso aqui é muito bom. O cheiro, gente, fica o dia inteirinho na casa, o dia todo. E fica, gente, é muito bom esse desinfetante, sério. Comprem esse desinfetante. Eu comprei esse roxinho pra testar. E eu deveria ter comprado mais, porque é muito bom. Muito bom esse roxinho. Comprem. Eu coloquei os pãezinhos aqui, ó, no saquinho aqui, ó. E tô esperando os outros assarem ali. Agora eu vou passar pano aqui na cozinha. Gente, ó, ficou pronto os outros pãozinhos. Tô esperando esfriar um pouco pra colocar no saquinho. E é isso aí, gente. Agora são 1h40. Daqui a pouco eu vou dar banho no João Miguel pra ele dormir. E, gente, vocês lembram que logo no começo eu falei pra vocês que por aqui não tinha nenhum caso, né? Já apareceu. Não aqui na minha cidade, mas na cidade do lado, né? Que é São José dos Campos. Apareceu que tem uma moça de 21 anos que o teste deu positivo. E, gente, a gente sabe que quando aparece um, com certeza aparece mais, né? Só orar a Deus mesmo, gente. Não tem o que se fazer. Orar a Deus, proteger a gente. Que se Deus me livre acontecer de alguém de nós pegar, né? Que Deus nos dê saúde pra se livrar disso logo, né? Mas é isso, gente. Já falei muito sobre isso, mas é que é algo que tá acontecendo, gente. Aqui vocês sabem que eu posto a minha vida, né? E é algo que tá acontecendo, né? Mas é isso, eu vou guardar os pãezinhos aqui, fazer o João Miguel dormir e à tarde eu vou lá trabalhar. Gente, o João Miguel acabou de dormir, são 3h20 e eu vou lá atrás trabalhar, mas antes de ir lá, gente, eu queria muito indicar um canal pra vocês. É, eu sempre indico aqui, gente, canais que realmente eu gosto, canais que realmente eu assisto. E hoje eu queria indicar pra vocês o canal da Pamela, o canal dela é Pamela Crepaldi.
E, gente, ela se mudou para a Itália faz alguns meses, né? E ela tem feito vídeos no canal dela falando como está a situação lá, como eles estão se prevenindo. E eu gosto muito dela, gente. Faz muito tempo que eu acompanho ela. Quando eu acompanhava ela, eu nem acho que tinha canal aqui. Sempre gostei do canal dela. E quando não tá acontecendo isso de vírus, gente, ela posta o dia a dia dela, ela tem dois filhinhos. Então, gente, ela grava a rotina, né, dela normalmente. Mas ultimamente ela tem falado sobre como ela tá sendo lá, né? Como tá sendo viver lá com tudo isso que tá acontecendo. E lá é um lugar que tá bem afetado, né, gente? Então, eu quero falar para vocês irem lá, vocês que gostam de mim, vão lá e comenta hashtag vim pela Camila, que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Então agora eu vou lá trabalhar, gente, um pouquinho, porque a vida não pode parar, né? Gente, eu trabalhei, voltei, agora já é 5h20, tomei um banho e tô aqui, né? Meu príncipe acordou, tô esperando o Elton chegar. Pra eu ir lá atrás trabalhar mais, né? Terminar essas encomendinhas que eu tenho. E esse foi meu dia, gente. Daqui a pouco eu vou tomar um cafezinho tarde. Não, neném. Comer meu pãozinho, gente, que ficou molinho, fofinho. Tô apaixonada. Primeira vez na vida, gente. Façam. Vou deixar os ingredientes aqui embaixo pra vocês, tá? E o bolo que eu queria fazer não deu pra fazer hoje, gente. O dia passa voando muito rápido. E fazer o quê, né? Estou aqui, né, acompanhando as notícias e confiando em Deus. A minha cidade, gente, aparentemente, assim, não a cidade toda parou, mas eu tô vendo nos grupos do Facebook que as ruas estão mais vazias, bem vazias. Graças a Deus, né? Eu vi que em lugares, em Maringá, que eu tinha falado para vocês, vai fechar tudo por 30 dias, loja, tudo, só vai ficar aberto supermercado. É triste, né, para os comerciantes, como eu falei para vocês, mas é a solução. Mas é isso, gente. Se eu fizer mais alguma coisa, eu gravo para vocês, tá?